Oi, bem-vindos a mais um vídeo. Esse é um vídeo de review e unboxing. Sejam bem-vindos para conhecer mais um baralho. E eu vou mostrar para vocês um baralho de Lenormand, tá? E o que me fez escolher esse baralho é justamente a simplicidade dele. Eu achei muito bonito e eu vim compartilhar aqui com vocês. Bom, nas imagens era, né? Ainda não abri, né? Porque essas são as minhas primeiras impressões. Tá? Lembrando que o link está na descrição do vídeo. Eu vou ver se coloco também nos comentários, mas se não tiver, olha na descrição, tá bom? Que lá você vai conseguir achar com certeza. Bom, eu comprei na Amazon, chegou muito rápido. Ele tá um pouquinho aqui amassadinho, espero que isso não interfira nas cartas. A caixinha de papel, muito simples, né? Ele vem em alguns idiomas, porque é da Luz Carabel e a Luz Carabel traduz, né, os livretos em vários idiomas, então você vê aqui na própria capinha. Tá? E vamos abrir aqui, vem embaladinho. Ah, eu gosto quando vem isso aqui, ó. Podia ser assim todos. Menos, mas pelo menos assim, ó. Mesmo que não tenha puxado, é mais fácil de colocar a tesoura. Ele tem um ar de deck antigo. Talvez até seja, né? Talvez seja. Mas eu gosto desse tom vintage. Então, vamos lá. Vamos abrir aqui. O livreto é bem simples, como vocês já viram aqui no canal. Os decks da Luz Carabel que vem de caixinha assim, normalmente vem assim, o livreto, muito simples, né? Não são todos, acho que são, não sei. Vem assim. Bom, inglês, italiano, espanhol, francês e russo, né? Então, esses são os idiomas desse deck. Não tem português, mas vamos lá no espanhol, né? 14. 14. Como vocês podem, né, ver, é muito simples, é muito singelo, né, as informações. Fala um pouco aqui da Madame Lenormand. Fala aqui também sobre significados divinatórios. E fala aqui um pouquinho de cada carta. Tá, um pouquinho de cada carta, muito sutil. Todas as cartas. E aqui ensina um método, que aqui tá como método gitano, mas tá em espanhol, né? Bom, aí teria que ver com calma, né? Mas aqui é um método que vê várias áreas da vida do consulente. Então, vale a pena depois dar uma olhadinha com calma. E é isso, aí isso acaba o livreto. Vamos às cartas. Essa é a parte de trás. É uma parte de trás bem clássica. Existem vários decks, inclusive sim, de Lenormand, que vem com
uma parte de trás assim parecida, muda um pouco a cor. Tem aqui uma inicial, parece um J e um L, ou um dois L's, não sei, mas enfim. E vamos às cartas. As cartas, né, se vocês puderam, né, perceber, não tem os naipes, né? A maioria das pessoas, pelo menos que eu conheço, que eu já vi, não joga com os naipes, né? Tem gente que só usa os naipes quando faz a mesa real, tem pessoas que não consideram os naipes, tem gente que só vai pelo simbolismo das figuras. Eu, por exemplo, eu quase não utilizo os naipes, não. Até esqueço que eles estão lá. Eu abro assim, eu só vejo as figuras. Mas por isso que me chamou a atenção, sabe? Eu gosto. Existem baralhos nacionais que não têm os naipes. Mas eles têm, como é a escola brasileira, a carta 2 é paus e pedras. E eu gosto de ter os trevos aqui na carta 2, né? Então tem essa diferença. O tamanho é bom, é um baralho pequeno, né? Eu tava assim, acho que vocês quase não viram, né? É um baralho pequeno, mas também não tão miudinho, né? O baralho menor que eu tenho assim, Lenormand, que tá aqui fácil de pegar, é o Grand Tableau, né? Que eu já tenho canal aqui pra vocês, já tá pra vocês assistirem. Ele é bem pequenininho. E esse daqui é só um pouco maior. Não tem muita diferença, não. Né? Só um pouquinho mesmo. Então, assim, não é um baralho grande, mas também não é muito pequeno. Tá? Quem achou esse baralho aqui pequeno, talvez fique satisfeito com esse aqui, né? Bom, a gramatura é uma gramatura firme, né? Não é muito grossa, mas também não é fininha. Ela não é plastificada, então ela não brilha. Tem aquele brilho, né, do papel, mas não é nada aquela coisa cintilante. E é um baralho bem simples, né, como eu falei para vocês no início do vídeo. Então, eu vou dar aqui um zoom para vocês verem todas as cartas com mais detalhes. Né? Lembrando aqui que tem a figura e tem o número da carta, não tem nome e não tem naipe, tá? Então acredito que só algumas pessoas podem gostar, pode ser que por falta de uma coisa ou outra, né, não seja aí do agrado de todo mundo, mas fica aqui como uma opção, né, para quem gosta, né, de ler normal. Então vamos lá. Os desenhos, eles são bem antigos e eles têm essa moldura que parece quadros, né?
Bom, o que que eu achei? Eu achei um baralho bem bonito mesmo, forte concorrente para ser um dos mais usados. Eu gostei bastante. Ele tem um desenho assim bem clássico, bem bonito também. É, tem um tamanho bom, agradável, né, de segurar, de embaralhar. Eu recomendo para iniciante que tá começando a estudar o baralho cigano. Olha, eu recomendo, sabe? Talvez, né, para quem tem dificuldade de decorar nome, apesar de que os desenhos são tão claros e são tão, né, específicos que não tem como se confundir. Mas quem tá com dificuldade de decorar nome, número e carta, né, pode sentir uma dificuldade, mas eu não acho que seja um empecilho para não ter esse baralho, pelo contrário. Eu acho que é bom porque ele tem desenhos clássicos, ele não tem cartas extras, ele não tem mudanças, né, no seu simbolismo. Então, eu recomendo sim, não tem por que não. E os desenhos são bem claros. Talvez, né, alguém possa achar escuro, mas eu não achei. Achei bem definido. Alguns desenhos são bem clarinhos, né, como essa carta do sol. Mas eu acredito que é para dar essa ideia de baralho antigo, né? Enfim, é um baralho clássico, não tem, né, o que se queixar. A única diferença é que ele não tem os naipes mesmo. E para quem joga utilizando os naipes, pode ser um empecilho para adquirir esse deck, tá bom? Mas ele é um Lenormand normal. Né, sem nenhuma diferença a mais, né? Então é isso. Ele é bem simples. Eu definiria esse deck assim, desse jeito, né? Simplicidade. E é isso, gente. O que que vocês acharam? Gostaram? Vocês têm? Lembrando que o link tá na descrição do vídeo. Se você escolhe comprar pelo link aqui do vídeo, você ajuda o canal. Né, porque a Amazon, além de ser uma loja que tem muita variedade, dependendo se você tem Prime, paga, nem paga frete, dependendo da promoção do deck, tem muita promoção, chega rápido, enfim, tem todas essas facilidades e também você ajuda o canal porque é um link cadastrado no canal que a gente ganha uma pequeníssima comissão. Que se todo mundo, né, contribuir e ajudar, ajuda o canal também a evoluir, a trazer mais vídeos, não só de oráculos, mas também aumentar, né, a estrutura do canal. Então você sempre está ajudando, também compartilhando, comentando, deixando seu like, né, todas essas formas, né, de engajar ajuda demais. Então, eu já agradeço você que sempre tá aqui, sempre tá contribuindo, ajudando, né? Utilizando os links do canal. Muito, muito, muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. E a gente se vê então no próximo vídeo. Um grande beijo.